Aí nós vamos fazer mais um projetinho agora da Scania. Aí eu vou lixar aí. Nós vemos como é que faz, né? Aí tem as pecinhas. Aí aqui, ó, eu tô gravando um pouco de noite porque eu gravei e deu erro na gravação lá. Aí aqui eu tô mostrando o que vai abrir lá, viu? Que é a quinta roda. O diferencial aqui. O diferencial. Tinha o negócio do Arla, tanque de Arla. Esse aqui que eu acho que é o catalisador, eu acho. Tem esses dois trequinhos aqui que também eu não sei o que é. Esses dois aqui. Coloca aí. Veio dois tanques. Dois tanques também. Direito e esquerdo. Direito e esquerdo. Veio a tampa da bateria também. Creio que a tampa da bateria. Caiu aqui. Pode ir. Veio também papelzinho aqui do farol da Scania das placas. Veio dois paralamas. Completo já o grandão já. Tá aqui. Veio também o defletor de cima. E aqui tem o defletor aqui que eu já coloquei já. Já instalei pra ver como é que ficava. Aí eu coloquei o lateral assim e vai aqui em cima no caso, né? Só que eu não vou querer com defletor alto não. Esse aqui não, já só assim mesmo. Aí eu colei aqui no trás assim, só pra ver como é que ficava. Aí depois eu vou lixar tudo certinho, colocar Durepox aqui, depois fazer a linha aqui também, tampar aqui, tudo certo. Eu vou ver também 4 rodas dessa, da tração do truque. Veio 2 dianteiras. Veio também os eixos. O eixinho, só que tá grande aí, tem que cortar. Não tá muito... Ele tá direito, né? E veio também o chassi. O chassi da Scania. Aqui, os 2 molejos traseiros, que eu acho que eu vou, como eu quero detalhar bem, eu acho que eu vou colocar a presilha, né? Presilha. E os 2 dianteiros. 2 dianteiros. Aí eu vou colocar aqui, depois eu pego, pinto e monto tudo de novo. Aí, ó, o kit completo. Aí, ó, como é que vai ficar, ó. Vai mais ou menos assim, né? Aí eu vou puxar um pouco mais pra frente aqui. Vou parar lá os eixos, que tá muito pra trás. Puxa bem pra frente mesmo, que tá muito longão. Que botei essa parte da cola. Fica mais ou menos assim, ó. Aí caiu. Aí eu vou tá pintando ele, fazendo tudo aqui. Vou botar aqui no canal, viu? Então, até o próximo vídeo. Valeu, fui!